machucou muito ela. Machucou bastante. E ele voltou pra casa? Não, e ela nem quer. Ele tá ameaçando ela, fica na porta do trabalho dela. Ô Débora, que história é essa de você me denunciar na delegacia? Você acabou com a minha vida, sua idiota. E os meninos vão ficar com quem agora, sem pai? Aposto que deve ter seguido os mesmos caminhos da sua irmã, aquela vagabunda. Deve ter arrumado um outro homem, imagino, né? Não tem homem nenhum, Paulo. Você me bate, gastou todo o meu dinheiro e acha normal. Bora pra casa. Eu quero ver os meus filhos. Não vou, Paulo. Vamos na delegacia tirar essa denúncia, anda. Você tá me expulsando de casa, então? É isso, Débora? É isso? Vamos na delegacia tirar essa denúncia agora? Não vou. Não? Não. Vou chamar a polícia. Ah, é? Chama. Liga, quero ver se você tem coragem. Mas se eu sair de lá, se eu for preso e quando eu sair de lá, você me paga. Vagabunda. Alô? Deu? Débora, que palhaçada é essa agora de você ficar me denunciando na delegacia? Você tá me tratando como bandida, é isso? Paulo, você me bateu. Ah, é? Agora virou uma vagabunda igual a sua irmã? Eu devia ter ouvido ela desde o início. Eu devia ter arregaçado a sua cara e quebrado a cara dela também, pra vocês aprenderem. Débora, agora você vai ver com quem você tá mexendo. Sua bandida.
Não, eu não queria que ele fosse preso. Eu só queria que ele parasse de me bater e me ajudasse com os meninos. Mas os meninos vão ficar com ele? Mas ele tá desempregado, não para em casa. Tá bom, doutora. Vamos rezar pra dar certo. Tá. Até logo. Ai, doutora, eu tô com muito medo. Agora ele fica me seguindo todos os dias, mandando mensagens. Ele te agrediu? Não, ainda não, mas eu tô com medo dele me bater de novo ou até coisa pior. Ele tá cometendo um crime de descumprimento da medida protetiva, então você vai ter que procurar a delegacia de mulheres. E faça a ocorrência de descumprimento da medida, porque aí a delegada vai solicitar pro juiz pra determinar a prisão preventiva dele. Tá bom, doutora. Tá, eu vou na delegacia. Ai, Paulo, que é isso? Agora você vai aprender a me respeitar. Me solta, Paulo.